Olá, meu nome é Shaline Grazik e hoje é dia 24 de setembro de 2024 e nós vamos falar sobre o estado de São Paulo, né? Vocês pediram para mim falar sobre os estados, então vamos lá. Talvez eu tenha que fazer mais de um vídeo, mas estará aqui então registrado no meu feed. Primeiramente, eu peço encarecidamente, tá? Que não somente em São Paulo, inclusive em outros estados, você ferva a tua água para beber, gente. Vocês vão ver que vai vir uma notícia relacionada à água, aonde contém como se fosse algo tóxico e que pode fazer mal, inclusive lá em São Paulo. Então, pessoal que é de São Paulo, gente, não fica se bobeando aí, hein? Ferve a água, porque essa água pode prejudicar, eu vi na minha visão, o couro cabeludo, dando alergia, trazendo algum tipo de alergia para o corpo. Em São Paulo também, eu vi mais uma vez uma tentativa de AT com algum político, mas esse político remete a ser um político jovem. Eu vejo que ele está bem amparado na questão de segurança, porém, quanto mais olhar, né, aquele modo mais panorâmico aos lados, melhor, porque tem um perigo aí, vai ter muita água para rolar em São Paulo ainda. Então, muito cuidado, você que mora em São Paulo. Vou deixar no próximo vídeo outras visões. Vamos à segunda parte sobre o estado de São Paulo, tá, gente? Eu via, tá, como uma mudança, novamente, climática muito abrupta. Né? Nós estamos aí com essa questão de não estar chovendo, mas vocês vão perceber que vai vir uma chuva incessante, tipo assim, realmente do nada. E só que vai continuar sendo uma chuva mais tóxica, aonde as pessoas tendem a ter vão ter que ter um cuidado maior. E novamente eu me refiro à questão da água. Gente, fervam a água para dar para os seus filhos, para os alimentos. Isso é algo muito importante que pode salvar vidas, tá? Eu vejo como se fosse também São Paulo um grande hospital sendo construído, trazendo coisas boas para as pessoas em volta. Eu vejo que um homem, ele tem essa ideia e ele, a sensação que eu tenho é que ele constrói esse hospital, né, em função de uma causa. Só que isso, de certa forma, tende a beneficiar muitas pessoas na volta, certo? Outra coisa que eu vejo para São Paulo, eu vejo uma mulher em cima de um púlpito juntamente com um homem, ela dando uma ideia na questão da educação. Isso começando por São Paulo e se estendendo por outros estados também, beneficiando os alunos, de certa forma. E hoje é dia 24 de setembro de 2024. O meu nome é Shaline Grazik, eu sou vidente, clarividente e sensitiva. Se você gosta do meu conteúdo, curte, comenta e compartilha. Vamos para as visões do Brasil e do mundo. Vamos lá. Visões para o Brasil e para o mundo. A primeira coisa que me remete aqui, tá, é mais uma prisão, tá, de um homem por esses dias, tá? Eu vejo que ele vai estar em casa, ele vai ser surpreendido por esta prisão, trazendo um pouco de desgaste às pessoas à volta, principalmente aos familiares, tá? Então, algo de justiça chegando referente a dinheiro, só que me parece que esta pessoa tem alguma coisa em casa que, de certa forma, pode incriminar, tá? Eu falo assim para não derrubarem aqui, né? E trazendo um tipo de especulação, a sensação que eu tenho é que essa pessoa nem imagina que isso possa acontecer, tá? É meio que ele pensa que não tá sendo, de certa forma, investigado, tá? Então, próximos dias vocês verão mais uma prisão de um homem que tende a ser castanho claro. Então, oremos, muito cuidado! E hoje é dia 24 de setembro de 2024 e vamos às próximas previsões. Se você não acredita, se você acha que isso é mentira ou qualquer outra coisa, passa esse vídeo. Já se você gosta do meu conteúdo, se você acha que faz sentido para você o que eu vou lhe falar, curta, comenta e compartilha, gente. Olha isso. Vamos lá, então. Gente, eu vou falar um pouquinho sobre a vida da Eliana, tá?
Eu tirei as cartas aqui e saiu para mim o seguinte: Eliana, a carta do buquê de flor, o coração, a cigana, ela vai ter uma nova oportunidade. Eu vejo que tem um homem ao lado dela que super apoia ela e que eles podem ter uma ideia juntos, tá? Eu vejo uma nova oportunidade. Ele vai dar essa ideia para ela, no caso, né? Uma nova oportunidade chegando, uma renovação na carreira da Eliana, que vai trazer muito sucesso. É um convite, é como se os caminhos dela ainda não estivessem certos. A sensação que eu tenho, inclusive, é que tem um mentor espiritual, um homem, que direciona muito ela no espiritual. Esse homem vai trazer também uma espiritualidade para ela, uma proteção. Eu vejo que ela passou por um momento de desânimo, mas agora as coisas mudam, ela está em seu momento positivo. Lógico, né? Cuidar com inveja, com acidentes domésticos e tudo mais, que eu vejo um pouquinho de perigo. No entanto, na vida profissional, uma mudança inesperada que as pessoas tendem a ficar chocadas. Será o que quer? E hoje é dia 24 de setembro de 2024, e como eu já falei pra vocês sobre o Michael Jackson, eu vou falar novamente. Eu falei pra vocês que ele estaria vivo, mas não é vivo da forma que vocês acham. É como se a consciência dele foi transferida. Eu não sei se para uma pessoa, para um ser humano, para um robô, mas eu só sei que tem energia feminina. Foi o que as cartas me mostraram. E a sensação que eu tenho é que sobre o desencarne ou a partida dele, vai ter muita coisa sendo revelada, que vocês vão se assustar. É como se já estivesse sido planejado a morte dele já há muito tempo, tá? E eu vejo um homem envolvido nisso tudo e mais duas mulheres. Aqui me fala que isso vai ser exposto na mídia, vai trazer sofrimento e tende a trazer uma prisão lá pra frente quando os fatos realmente se concretizarem. Então a gente vai ter uma sensação de muito dó do Michael Jackson pela história que teve. Aqui me fala que antes mesmo da morte ele passou até por um tipo de a sensação que eu tenho de um lugar fechado que colocaram ele. Tá, um isolamento para que fosse forjado de alguma forma. Então vocês vão ver muito isso acontecer nos próximos dias. Prestem atenção nas notícias. E hoje é dia 24 de setembro de 2024. Se você gosta e acredita no meu conteúdo, comenta e compartilha esse vídeo. Se você não gosta ou se você acha que tudo isso é uma mentira, não deixe seu comentário maldoso aqui embaixo. Bora lá, deuses e deuses. O que eu tenho pra dizer é algo bem sério que pode gerar um gatilho. Então, se você tem um pouquinho de ansiedade, passe esse vídeo. Nos próximos dias, aqui me mostra um grupo de pessoas com envolvimento com D-R-O-G-A-S. Dró, tanana, tanana. Por conta de que pessoas... alguma sensação que eu tenho, como se fosse um lugar que passava isso de um estado para o outro, ou de uma cidade para outra, tendo algum tipo de benefício. Então isso, gente, vai feder muito, tá? Porque eu vejo como se fosse uma ramificação aí, como a gente fosse puxar a linha do novelo e sair um por um, tá? Então o espiritual me mostra que tem algo referente a isso, que vai ser mostrado na mídia nos próximos dias, trazendo um certo desânimo. As pessoas, inclusive aquelas pessoas que às vezes acabam não acreditando no espiritual ou achando que Deus é de brincadeira. O espiritual me mostra que tudo que estava encoberto vai ser descoberto. Então, atenção! E hoje, dia 24 de setembro, eu vou deixar mais algumas previsões aqui que eu anotei no meu caderninho. Peço desculpas, tá, gente, pela demora, que fui amamentar meu bebezinho. Então, vamos lá. Eu vejo pai e filho sendo suspeitos de algo ilícito, tá? Referente a algo com A-R-A-M-A-S. Então, muito cuidado. Eu vejo o Lula num momento ruim de saúde, sendo hospitalizado, e eu vejo que a Janja substitui ele em algumas reuniões e em algumas decisões, tá? Outra visão, uma mata com uma casa, eu vejo pegando fogo essa casa, eles vão queimar arquivos e vai ser pego, tipo, em flagrante bem na hora do momento dessas pessoas tentando queimar essa casa, tá? João Bosco e Vinícius, cuidar com o acidente. Então hoje, dia 24 de setembro de 2024, vamos às próximas previsões. Como eu falei então, tá? Eu anotei aqui, João Bosco e Vinícius, precisa cuidar com um acidente nas BRs. Eu vejo, gente, um homem, me parece que ele tem inicial Zé, um cantor antigo, tendo que cuidar mais. Eu vejo um tipo de um perigo na vida dele, tá? Eu vejo uma energia negativa, então eu peço oração. Cantor mais antigo, parece mais antigo.
tá? Parece que tem Z no nome. É um cantor coreano nos deixando, um cantor jovem. Uma ex-BBB ou uma atriz, me veio o nome Gisele, tá? Mas eu não conheço muitas Gisele, né? Depois tem que até ver quem é. Porque eu vejo que essa pessoa vai passar por um perigo. Eu vejo a espiritualidade me mostra ela com o rosto machucado. Eu vejo uma mulher com o nome de Doce, tá? Uma mulher com o nome de Doce nos deixando, tá? Doce ou chocolate, por exemplo. É assim que me vem na cabeça, fechando seu ciclo por algo inesperado, tá? Vejo uma jovem de inicial M. Essa pessoa é cantora, tá? De funk vindo a engravidar novamente, tá bom? Então, gente, fiquem aí que depois tem mais previsões pra vocês. Gente, eu tava aqui falando com as minhas amigas e me veio uma visão muito forte. Então, eu vou pedir oração pra vocês, tá? Referente ao que tá chegando. A gente já sabe que não está legal o mundo, as reações climáticas e tudo mais. Isso é uma coisa óbvia, né? Não é nem previsão. Só que eu via... A sensação que eu tenho de um vulcão entrando em erupção. Só que esse vulcão, ele solta um tipo de coisa tóxica. E de certa forma, atinge vários locais. É como se fosse não só um país. Ele atinge outros países também. Trazendo uma coisa tóxica, como se fosse um venê. Sabe, gente? Então eu peço muita oração pra vocês. E já falei pra vocês que 2026 é um acerto de contas de Deus... Aliás, nosso com Deus. Então, muito cuidado com o que está por vir. Gente, hoje dia 24 de setembro de 2024, eu vejo ocorrendo algo em Brumadinho. Um perigo muito grande em Brumadinho. Então, atenção. Por favor, eu peço oração. Quando eu tenho essas previsões, gente, não é para apavorar ninguém. É somente para que vocês tenham... façam orações para evitar o máximo que der. Eu tenho uma sensação de algo ocorrendo... virando notícia. Então, hoje, dia 24 de setembro de 2024, vamos às próximas previsões. Gente, eu via claramente muitas crianças presas em algum lugar. Só que eu peço pro espiritual o que que é, eu não consigo ver esse local. Só que eu consigo ver esse lugar fechado e crianças sendo retiradas desse local. Então, muito cuidado com as crianças e muita oração, tá? A outra previsão que eu tenho, eu vejo um ator da Globo. Ele tem um olho verde. Ele já foi casado com uma pessoa de inicial D. Ele vindo às mídias falar sobre uma doença. Eu vejo ele vindo às mídias e comentando muito triste com algum tipo de diagnóstico. Não vejo perigo, mas eu vejo um tratamento, tá? A outra previsão que eu tenho é... Eu vejo uma traição de um homem moreno... Tá, aliás, moreno não, cabelo escuro. Ele fazendo uma traição com uma amiga loira. Essa amiga é digital influencer. E ele vive dentro da casa dessa pessoa. E esse caso vai virar até um caso de justiça. Trazendo sofrimento para ambas as partes. Então, muito cuidado, inclusive, em quem a gente confia. Tá? Eu vejo um jornalista sendo investigado... por questão de lavagem de dinheiro.